agradecer aqui o convite do João para poder participar desse congresso. Como muita gente ainda não me conhece, eu vou me apresentar. Eu sou formado em comércio exterior, fiz pós-graduação em marketing, fiz psicologia e hoje eu trabalho como coach e psicólogo clínico. Essa oportunidade de apresentar o meu trabalho realmente é uma ferramenta de transformação que pode contribuir com o objetivo desse congresso. O trabalho que eu executo dentro do consultório, ele tem algumas particularidades que fica difícil a gente poder passar de forma conclusiva todo esse trabalho através desses poucos minutos que a gente tem para passar esse conteúdo. De qualquer forma, eu vou entregar para vocês informações de valor que vai possibilitar que muita gente transforme sua vida, que muita gente realmente mude sua vida para sempre, se levar a sério algumas dicas, alguns toques que eu vou passar nesse vídeo que a gente começa a apresentar agora. Bom, já falando e entrando logo no assunto do que se trata o Winnie Coaching, do que se trata esse projeto, é um projeto que junta o conhecimento da psicologia com o conhecimento do coaching, que é algo muito atual. A particularidade, a grande diferença é que a sensibilidade do olhar psicológico consegue transformar às vezes as pessoas e possibilita que as pessoas realmente caminhem por si mesmas, num processo de crescimento contínuo. Então aí tem um diferencial do coaching comum e de um atendimento clínico feito num aconselhamento, alguma coisa semelhante. Esse projeto foi desenvolvido por mim e pelo psicanalista Davi Bogomolets. Ele se trata de um coaching também conhecido como um coaching ontológico. Muitas vezes o que surge durante uma sessão não é esperado, é uma coisa totalmente otimizada cliente a cliente. Mas agora eu vou começar a apresentar algumas páginas de um PowerPoint que vai dar para vocês algumas ferramentas nas quais sozinhos vocês vão poder administrar e já vão conseguir mudar muita coisa na vida de vocês. O processo ele começa normalmente com uma entrevista, que pelo mecanismo digital aqui a gente não vai conseguir fazer, mas eu vou mostrar para vocês algumas ferramentas principais. Uma primeira ferramenta que é a Roda da Vida, que dá um retrato momentâneo de como está a sua vida, possibilita que o cliente possa se perceber no momento, entender todas as áreas que ele tem na vida dele. Em um segundo momento, a gente vai fazer uma coleta dos dados históricos, vai construir, vai conversar com essa pessoa e vai construir em um documento o que a pessoa vivenciou na vida dela, em todas as áreas da vida dela. Entendendo que às vezes as pessoas chegam no consultório ou chegam para um processo de coaching sem entender a abrangência da própria vida. É comum eu receber executivos que dizem para mim: minha vida são os meus filhos, minha família, o meu dinheiro e o meu trabalho. E de repente, com o trabalho de coaching, do personal coaching, e que o Winnie Coaching contempla, as pessoas podem perceber que tem uma vida familiar sim, mas que tem uma vida social, que tem uma vida financeira, que tem uma vida profissional que diferencia da vida financeira. Quer dizer, às vezes a pessoa pode estar muito bem no emprego, ser muito feliz com o que faz, mas o que recebe pelo seu trabalho não é suficiente para pagar suas contas. Além disso, a gente pode pensar que tem uma estrutura também intelectual, o quanto a pessoa anda nutrindo a psique, a questão espiritual, e a questão espiritual é uma coisa interessante, as pessoas têm uma certa confusão sobre o que é a espiritualidade, e algo que tem tudo a ver com esse congresso. Eu entendo que a espiritualidade é algo que diz do como a pessoa anda por esse mundo, como a pessoa caminha. Não tem tanto a ver com a religião. A religião traz alguns princípios que trazem espiritualidade, mas a religião não é espiritualidade. Então a espiritualidade é muito mais a forma que você anda pelo mundo. Se você executa seu trabalho com amor, se você lava o seu carro com amor, se você lava a sua louça com amor, como você cozinha, você coloca amor no alimento que você ingere, enfim, espiritualidade é tudo isso e dá para a gente pensar bastante coisa sobre isso. Uma questão que as pessoas também não se dão conta é a importância da estrutura física, né? O cuidado com o corpo. Só você pode tomar cuidado com o seu corpo, ninguém mais pode tomar esse cuidado por você. Então, muita coisa nesse sentido
aparece nesse processo do mini coaching. Então o valor disso é inestimável. Bom, então agora vamos acompanhar algumas páginas do PowerPoint para vocês entenderem um pouquinho melhor todo esse assunto que eu introduzi. Vamos lá. O mini coaching é uma ferramenta de transformação desenvolvido pelo psicólogo e coach Jorge Calado, eu, e o psicólogo e psicanalista Davi Bogomolets. É um coaching ontológico que visa o conhecimento do ser, da realidade, da existência e do significado das coisas. O Winnicott é um processo comportamental, mas que é assistido pela psicanálise, tem um cuidado com a observação de como a pessoa se constrói. A origem do nome vem de D.W. Winnicott, um psicanalista britânico, criador de uma teoria psicanalítica, associada à palavra vitória em inglês, winner. O objetivo é transformar pessoas, possibilitando que suas jornadas de vida se tornem um caminho de satisfação, que a vida fique mais fácil, o caminhar por essa vida se torne uma coisa cada vez mais agradável. Um outro objetivo é o desenvolvimento pessoal e profissional das pessoas. Normalmente, quando as pessoas se desenvolvem pessoalmente, o profissional vai junto, cresce junto. E viabilizar que o cliente estabeleça metas e objetivos visando uma melhora contínua. Que sempre ele possa estar revendo suas próprias metas, sempre traçando novos objetivos e assim melhorando sucessivamente, cada dia se tornando uma pessoa melhor, mais efetiva e mais completa. Método. Normalmente a gente trabalha com uma entrevista que a gente conta um pouquinho sobre o que é esse trabalho. Inicia o trabalho fazendo a roda da vida. A roda da vida é a primeira ferramenta que mostra realmente todas as áreas da vida da pessoa. Ela entra em contato com a amplitude que tem sua própria vida. Depois fazemos a coleta de dados e entramos numa segunda etapa. Essa segunda etapa é onde entra a supervisão winnicottiana. É onde um olhar psicanalítico influencia realmente no trabalho, onde mostra quais foram os acontecimentos, os eventos que construíram a pessoa e o caráter da pessoa e o que a pessoa é neste momento. Depois dessa análise, já é feita automaticamente uma devolução para o cliente, a gente entra num processo que é a montagem do projeto de vida. Ou seja, até agora a gente olhou um olhar muito mais psicológico, entendendo como a pessoa se construiu até ali. O que a pessoa tem realmente na essência? Qual a semente dessa pessoa? E a partir desse momento a gente começa a ter um olhar mais de um coach realmente, olhando para um projeto de vida, entendendo aonde a pessoa quer chegar, como uma rota de GPS. Onde você está hoje é onde a gente identifica e traça uma rota de GPS para você chegar lá na frente através desse projeto de vida. E fica muito nítido e é muito importante a pessoa ter a sabedoria que no meio desse caminho vão aparecer desvios, vão aparecer acidentes que a gente vai precisar fazer contornos, que a gente nem sempre o que a gente traça é por onde a gente consegue percorrer. Às vezes tem uma rua que virou contramão, tem uma montanha que não aparecer no mapa que você tem que contornar, enfim, é uma regra da vida. Depois que a gente monta esse projeto de vida e a pessoa realmente entende aonde ela quer chegar, e nesse projeto de vida é importante a gente frisar que existe um plano de ação, que a pessoa consegue enxergar que se ela quer ter US$1 milhão em 10 anos, ela precisa ter algum dinheiro em 5 anos, ela precisa ter algum dinheiro em 3 anos, em 2 anos, em 1 ano, e talvez na semana que vem tenha que ter o começo desse 1 milhão. Então esse projeto de vida ele agrega esse valor. E depois disso a gente faz um trabalho de um quadro cognitivo, que trabalha as metas e objetivos através de imagens. É interessante nesse momento pegar um máximo de imagens que remetam aonde você quer chegar. Então, por exemplo, pega uma cartolina em branco e nela você coloca recortes de revistas com imagens, às vezes de uma pessoa bem-sucedida que você se espelha, ou numa casa de praia que você deseja ter, ou fazendo um esporte que você ainda não começou, que você ainda não tem ideia de como começa. Lógico, esse quadro é importante que ele esteja de acordo com o seu plano de vida. É uma forma de você já pré-materializar o seu projeto de vida.
Muita gente conhece esses mecanismos porque eles não são novos. Eles já foram apresentados em diversas situações. A PNL trabalha isso, tem aquele livro que muitas pessoas viram, o filme O Segredo. Então a gente usa um pouco desse conhecimento também para concluir esse trabalho. E no final do trabalho a gente faz uma devolutiva completa para o cliente, apresentando para ele quais foram os pontos interessantes do processo dele, e o material fica todo disponível para o cliente. Se o cliente quiser levar tudo que ele produziu, ele pode levar para a casa dele. Às vezes o cliente prefere deixar esse material para poder fazer depois alguns acompanhamentos. Muitas vezes esses prazos, dessas metas e desses objetivos, eles merecem um acompanhamento externo. Isso é o que a gente chama de mentoring. E esse trabalho também fica em aberto caso o cliente deseje. Bom, agora eu vou começar a apresentar para vocês as ferramentas em si. Até agora eu só contei para vocês sobre as ferramentas, mas agora a gente vai entrar numa questão mais específica. O primeiro slide das ferramentas é a roda da vida. Na roda da vida, você pode contemplar e observar as diversas áreas da sua vida. Através dela, você pode entender onde está a sua qualidade de vida, aonde está as suas questões mais pessoais, profissionais e de relacionamento. Esses modelos de roda da vida são muito diversificados. Enfim, eu achei essa imagem, era uma imagem que é disponível, que é aberta, que está no Google, e eu achei interessante achar alguma coisa que seja aberta ao público. Aqui a ideia é não ter segredo, é facilitar a informação. A informação é algo que, quando a gente divide, ela se multiplica. Quando ela vai adiante, ela torna esse mundo um pouco melhor. Então esse é um pouco desse objetivo. A pessoa que trabalha a roda da vida, ela torna a vida dela melhor para ela e para o mundo também. Então contemplo aqui nessa roda da vida que eu estou apresentando no slide, a saúde e disposição, espiritualidade, plenitude e felicidade, vida social, familiar, enfim. É uma roda bem completa e você pode ir preenchendo as notas. Sempre o ponto interno da roda é o ponto zero de todas as áreas da sua vida, e você vai dando a nota de 1 a 10 para todas as áreas da sua vida e vai preenchendo e pintando essas lacunas da roda da vida. A ideia é que a roda da vida, ela deve rodar realmente como uma roda, sem muitos trancos e barrancos. A roda da vida serve para mostrar para você aonde tem alguns degraus, aonde você pode realmente explorar um pouco mais a sua vida e tornar a sua vida com uma amplitude mais agradável para você mesmo. Bom, agora a gente entra no processo da coleta de dados históricos, que é o próximo slide. E aqui entra muito o olhar da psicologia e da psicanálise. No PowerPoint eu dividi e mostrei aqui para vocês alguns períodos. Dependendo do processo do cliente, o cliente prefere dividir a vida em alguns períodos. Às vezes são temporais, às vezes não são necessariamente temporais. Às vezes as pessoas fazem uma análise até eu me formar, até eu estudar, até o colegial, enfim. Cada um vai eleger um período de acordo com o processo pessoal. No consultório, eu costumo fazer uma sugestão de uma análise por setênios, de 0 a 7 anos, de 7 a 14 anos, de 14 a 21 e assim sucessivamente. O número 7, ele tem um valor, inclusive, o número 7 é um número espiritual, então falam-se dos 7 pecados capitais, os 7 dias da semana, enfim, e parece que de 7 em 7 anos realmente fecham processos. Aos 7 anos a criança se fecha um pouco para a família, começa a ter um desenvolvimento social, começa a ter colegas. Quando fecha os 14 anos, está fechando aí, um processo de adolescência, iniciando um processo de adolescência até os 21. Aos 21 anos é um processo de maturidade que fica mais forte até os 28 anos e assim sucessivamente. E aqui já aparecem realmente as áreas da vida das pessoas: a área familiar, a social, a emocional, a profissional, o financeiro, de relacionamento íntimo, espiritual, físico, intelectual e lazer.
muita gente questiona, poxa, de 0 a 7 anos você está falando de situação financeira? Sim, a situação financeira. Qual era a situação financeira que vivia a sua família? Como era a sua família? A sua família vivia em abundância, vivia com restrição? Com certeza a pessoa vai lembrar. Profissional, realmente não tem como ter uma vida profissional, não é conveniente falar de vida profissional antes de sair dos 18 anos. Relacionamento íntimo também não tem sentido nos dois primeiros setênios, mas de maneira geral, todas as outras áreas se enquadram muito bem. E através desse processo, o cliente consegue perceber tudo o que ele teve na vida dele, todas as conquistas, os pontos positivos, tudo que ele conseguiu, tudo que ele almejou e realmente conseguiu, e aparecem também muitas frustrações, tudo que não conseguiu. E tudo isso é uma semente fantástica para o plano de vida, para o projeto de vida que vai ser construído na segunda parte do processo de coaching. Bom, nesse momento a gente faz toda uma análise do trabalho. São identificadas crenças e padrões, as faltas, fracassos, as sementes de sucesso, as vitórias, as frustrações e as alegrias. Eu acabei adiantando um pouquinho o assunto desse slide. De qualquer forma, vale enfatizar que é o momento dessa análise. E é esse momento que entra também a supervisão winnicottiana. Esse olhar dessa supervisão de um psicanalista ajuda muito a realmente perceber os sonhos que não foram realizados e que são possíveis de serem construídos. Dificilmente tem alguma coisa que ainda não possa ser construída, independente da idade de cada pessoa. Na verdade, as pessoas confundem muito, né, o tempo de vida e o tempo de realização. E as pessoas se esquecem que o ser jovem e ter tempo de fazer as coisas é um estado de espírito. É fácil a gente pensar no Oscar Niemeyer, que com 106 anos ainda tinha projetos, ainda tinha sonho de vê-los realizados. Então, eu costumo dizer que se a pessoa é nova ou se a pessoa é velha, é a relação que existe entre a grandeza de seus sonhos e a grandeza das suas lembranças. Enquanto os sonhos forem maiores que as lembranças, a pessoa será uma pessoa jovem, independente da sua idade. Bom, agora entramos aí no slide do projeto de vida, onde as metas e os objetivos eles acabam se materializando. Eles se materializam de acordo com o plano de ação. Ou seja, você volta a olhar para todas as áreas da sua vida, assim como a gente fez na coleta de dados históricos, e aqui a gente vai definir alguns períodos. É interessante que esses períodos cheguem a pelo menos 10 ou 15 anos para frente. E você enxergar aonde você precisa estar hoje para você concluir os seus projetos daqui a 20 anos. Tem uma pergunta muito interessante, de muito valor para fazer nessa hora, que a gente coloca para o cliente, que é: o que você está fazendo no seu momento atual te leva ao seu sonho? É válido lembrar que a diferença das pessoas comuns e as pessoas de sucesso é que as pessoas de sucesso usam o tempo, e as pessoas comuns gastam o tempo, deixam o tempo se escapar entre os dedos. Então vamos prestar atenção nisso. Eu já tinha dado um exemplo da questão financeira, mas a questão familiar, a questão social também é muito interessante de ser abordada. Às vezes as pessoas falam, na questão do relacionamento íntimo, eu gostaria de arrumar um namorado, mas não tem homem por aí, não tem ninguém, os homens bons já estão arrumados, já pegaram todos esses homens e tudo mais. Aí eu pergunto, o que você está fazendo para encontrar uma pessoa que esteja de acordo com você, que faça sentido de ter uma relação com você? Você não faz nada, você não frequenta uma academia, você não frequenta um grupo, pode ser um grupo de estudos, pode ser um grupo de algum trabalho comunitário, pode ser uma ONG de algum assunto que te interesse, mas o que você está fazendo? Você sai à noite? Você tem vida social? Qual frequência que você entende que você precisa sair, passear, sair talvez na noite, para encontrar alguém que possa ter alguma coisa a ver com você? Porque é muito fácil, as pessoas reclamam, mas elas não têm esse plano de ação. E sem um plano de ação, dificilmente a gente chega em algum lugar. Na questão do físico, por exemplo, é comum as pessoas
procurarem um coach até por uma questão de emagrecimento ou por uma questão de onde querem chegar com o físico. E a questão é o enquadro do comportamento. O que você está fazendo hoje te leva ao seu objetivo? Se você puder fazer essas perguntas, né, essa pergunta em específico, 500 vezes por dia, essas respostas vão te ajudar a chegar aonde você quer. Falando do cuidado físico, as pessoas às vezes falam, eu quero perder tantos quilos, eu quero perder essa silhueta, eu quero ganhar uma determinada forma. Você faz o exercício que te leva a esse ganho? Você come os alimentos que vão fazer você perder esse peso? Com qual frequência você come? Você procurou um nutricionista? O que você tem feito por você nesse sentido? Porque o simples desejo não te leva a lugar nenhum. Isso é muito importante. O plano de ação é que vai te levar à conclusão dos seus objetivos e dos seus sonhos. É muito comum as pessoas também olharem para esse trabalho e falarem, mas eu não tenho tempo de olhar para tudo isso. Ok, todo mundo tem as mesmas 24 horas por dia. E aí eu pergunto, como você trabalha a sua agenda? Você tem agenda? As pessoas, às vezes, elas falam, tenho essas tarefas. E elas não sabem organizar as tarefas, elas não sabem organizar tudo que elas têm para fazer no dia a dia. E é muito interessante as pessoas poderem começar a semana, ou no meio da semana, a temporalidade vai depender de cada pessoa, como cada pessoa funciona melhor, mas as pessoas olharem todas as atividades que elas têm para executar e poder distribuir tudo isso de uma forma que fique mais fácil a realização. Então, se você tem 10 fornecedores para ligar, pegue o telefone e ligue para esses 10. Se você precisa fazer 10 propostas, sente na frente do computador e faça as 10 propostas. Se você fizer uma proposta, se você pegar um telefone, se você visitar um cliente de uma forma desorganizada, você acaba gastando o seu tempo. Então, use o seu tempo da forma mais consciente possível, tentando agrupar as atividades da forma mais fácil de serem realizadas. Monte sua agenda, talvez, com meio período para você fazer ligações telefônicas. Talvez segunda-feira de manhã seja um dia para reuniões internas. Talvez segunda-feira à tarde seja um dia para você fazer todas as partes de contatos telefônicos. Talvez a terça e a quarta-feira você possa usar para visitar os seus clientes. Talvez na sexta-feira você possa contabilizar à tarde tudo o que você fez durante a semana, todos os seus resultados, para você poder fazer um planejamento coerente na segunda-feira, começar a próxima semana de uma forma estruturada, entendendo exatamente o que você precisa fazer para chegar aos seus sonhos. Pense no que é crucialmente importante para você. Pense que o crucialmente importante é o que alavanca a sua vida. Pare de dar importância para as pequenas coisas. Pare de usar a sua energia com coisas que não te levam a lugar nenhum. Preste atenção no que realmente pode fazer diferença na sua vida. E nessas atividades, coloque todo o seu empenho, coloque sua atenção e sua dedicação. E sem dúvida, você vai chegar longe se você fizer isso. Bom, vamos indo então agora para a próxima página do PowerPoint, que é a parte do quadro cognitivo. Esse quadro cognitivo, ele é montado de acordo com os seus sonhos. Esses sonhos que foram construídos no seu plano de vida. É interessante a gente poder trabalhar com as imagens de tudo isso que você construiu na sua cabeça de uma forma escrita. Vamos trazer isso para a imagem. O nosso inconsciente ajuda a gente a realizar as coisas que a gente trabalha através de imagens. Então eu costumo fazer com os meus clientes um quadro de cartolina, distribuir diversas revistas de diversas áreas para a pessoa encontrar imagens que realmente reflitam o seu projeto de vida. É o quadro de sonhos, é o quadro cognitivo que a gente trabalha nesse momento. E esse quadro é impressionante. Eu tenho experiência já de alguns clientes que fizeram já há alguns anos esses quadros e quando eles retornam aqui após alguns anos para fazer um mentoring, eles falam impressionante como essas imagens são muito próximas de tudo que eu estou vivenciando hoje. Então é um trabalho muito interessante, é um trabalho de leveza, é um trabalho de fechamento do coaching, é um trabalho que
tudo, todo o trabalho, toda a energia que foi investida fica amarradinho, fica tudo justo para que realmente você alcance os seus objetivos. Passando agora para a próxima página do PowerPoint, é a devolutiva, já é o encerramento do trabalho. É um momento que a gente devolve para o cliente todas as informações sobre ele mesmo de uma forma estruturada. As informações, o paciente traz as informações e a gente só devolve as informações que ele mesmo nos trouxe. Porém, essas mesmas informações, elas são analisadas sob uma outra ótica. As pessoas, quando observam esse objeto, talvez sobre essa ótica da câmera, vejam uma imagem totalmente diferente da que eu estou vendo daqui. Daqui eu vejo só uma faixa. Provavelmente pelo ângulo que eu estou segurando, vocês conseguem ver o interior. Ou seja, são óticas diferentes. E isso é o que a gente faz quando a gente fecha a devolutiva para o cliente sobre a própria vida dele. Não tem nada na devolutiva que o próprio paciente não tenha trazido sobre ele mesmo. Mas é desvelador, é mágico o cliente se descobrir dessa forma. Deixo o convite para vocês realmente se desafiarem no processo de coaching. Bom, e finalizando, é importante também falar sobre o mentoring. As pessoas às vezes passam por um processo de coaching, passam por um processo até de um atendimento psicológico e acabam abandonando isso. Se as pessoas puderem fazer um mentoring, é uma forma delas voltarem aos seus projetos, voltarem às suas metas, rever suas metas, redesenhar, reescrever, reestruturar, porque todo planejamento, todo plano de vida, ele precisa ser flexível. Sempre os nossos desejos vão se moldando, eles vão se moldando, e o mentoring serve para isso. Alguns clientes fazem mentoring de 6 em 6 meses, alguns clientes fazem mentoring de ano a ano, alguns clientes voltam para fazer mentoring depois de 2, 3 anos que fizeram o seu processo de coaching. E é muito interessante o mentoring. Tá? Fica aí o convite para vocês pensarem nisso também. Agora, gostaria de agradecer a atenção de todos vocês por assistir aí todos esses minutos, acompanhar essa palestra. Espero que vocês tenham gostado. E gostaria de deixar aqui um e-mail, jorge.calado@uol.com.br. No Facebook eu tenho o Psicologia e Coaching, um pequeno instituto que a gente trabalha aí com grupos de estudos em psicanálise e também realizamos processos de coaching aqui. E fico à disposição de vocês para o que vocês precisarem. Se tiverem alguma dúvida a respeito da apresentação, vocês podem mandar as dúvidas sobre a palestra. E assim que possível eu vou estar respondendo para todos vocês. Um grande abraço. Até. Tchau, tchau.